Olá, muito bem-vindo ao curso de Alvenaria Estrutural com Tijolos Ecológicos no REVT. Neste curso, vocês vão aprender a modulação, paginação, análise estrutural e pré-dimensionamento dos tijolos ecológicos. Vamos fazer o projeto de um edifício de escritórios com quatro pavimentos e com uma caixa d'água na cobertura. Para isto, vocês vão utilizar meu template e famílias de tijolos ecológicos que acabei de criar. Também vou ensinar como usar muitas ferramentas do REVT. Após concluir este curso, vocês vão estar aptos a fazer qualquer projeto de alvenaria estrutural com tijolos ecológicos no REVT. Conteúdo básico programático do curso. Alvenaria estrutural com tijolos ecológicos, modulação, análise estrutural e pré-dimensionamento. Módulo 1. Modulação e paginação de tijolos ecológicos. Módulo 2. Análise estrutural e pré-dimensionamento.